Presente. Eu ganhei um canivete bem antigo, desgastado, certamente tão usado por esse meu doador. Não imagino o seu preço, mas como ele tem valor. Dou-me com tanto amor, nem mesmo sei se o mereço. Sempre que o tenho nas mãos, uma lágrima me cai. Este velho canivete, eu o ganhei de meu pai. Esse poema é presente. Faz parte do livro Fragmentos de Mim, de Vagações e Experiências, em Tom de Poesia, de Marco Coura.